Em Laranjal Paulista, a arrecadação do IPTU traz melhorias e qualidade de vida para uma cidade cada vez melhor. Na saúde, ampliamos e reformamos todas as unidades, aumentamos especialidades, informatizamos o sistema, ampliamos a frota e melhoramos a distribuição de medicamentos. As escolas contam com um sistema de ensino apostilado, sala de computação, biblioteca, merenda de qualidade e transporte escolar para todos. Segurança com uma guarda municipal equipada e câmeras de segurança espalhadas pela cidade. Laranjal Paulista, uma cidade melhor.